Olá, muito bom dia para você. 4 de setembro de 2019, nós já estamos aqui ao vivo para trazer muita informação nessa quarta-feira, véspera de feriado. Hoje tem uma entrevista especial sobre meio ambiente, né? Tudo que está acontecendo aí. A gente vai falar um pouco sobre a visita de ontem dos ministros aqui, a reunião com o governador Wilson Lima, né? A gente vai falar sobre a questão assim da recompostagem, a importância aí da reciclagem também e orientações para que as pessoas não queimem os lixos em casa. Tem muita informação para você, tudo o que aconteceu na madrugada, tudo o que aconteceu nas primeiras horas da manhã desta quarta-feira, você vê aqui no 6 Horas Notícias, que já começou. Motorista do veículo envolvido em acidente com carreta ontem na Avenida General Rodrigo Otávio não tem habilitação. O acidente deixou uma pessoa morta e outras duas feridas. O caminhão estava com reboque atrasado, o Palio também estava atrasado, licenciamento em atraso, né? E o reboque tinha os pneus em mau estado de conservação, que são os famosos pneus carecas. Ontem à noite, moradores da área próxima ao acidente se manifestaram pedindo segurança no local. Avião monomotor sofre pane no momento da decolagem em Canutama, região do Alto Rio Purus. Advogado é preso com fuzil. Ele é suspeito de integrar quadrilha que planejava roubar um banco em Manaus. Os homens estavam neste carro, modelo Corolla, quando foram abordados na rua Dona Mimi, no bairro Morro da Liberdade, na zona sul da capital. Segundo informações da polícia, a denúncia dizia que a arma estava escondida no para-choque do veículo e que seria utilizada para roubar um banco da capital. Mais uma vez, moradores da Zona Sul são aterrorizados com tiroteios. A polícia prendeu 6 integrantes de uma facção responsáveis pelo ataque desta noite. Depois do tiroteio, os criminosos tomaram de assalto o carro de um casal que estava lanchando na Avenida Silves. Durante o encontro em Manaus, ministro-chefe da Casa Civil critica estudos que mostram que a Amazônia está em chamas e diz que o Brasil é o país que mais preserva as suas florestas. Vem sendo feito o combate, o enfrentamento da questão dos incêndios e, o que é mais importante, né, já temos amplas áreas aqui na Amazônia completamente controladas. E amanhã começa a 6ª edição do Passo a Passo 2019. O evento é gratuito e reúne arte, cultura e gastronomia no Centro Histórico de Manaus. A 6ª edição do Passo a Passo espera receber cerca de 70 mil pessoas por dia. A gente já começa essa edição da quarta-feira mostrando o trânsito. Vamos lá para a Avenida General Rodrigo Otávio. A Sheyevna Nascimento está lá ao vivo trazendo imagens aí para vocês. Ó, o trânsito já complicado ali naquela área, né? Próximo ali ao Distrito Industrial, realmente o movimento é bem intenso por ali, né? São 6 horas e 4 minutos agora. Ali a gente está nas proximidades da Universidade Federal do Estado do Amazonas. E a gente vê o trânsito realmente já começando a complicar nessa véspera de feriado. Você vê nossa equipe aí de reportagens já se deslocando para trazer em breve muita informação para você, né? Então, é isso aí, o trânsito na Avenida General Rodrigo Otávio. Daqui a pouco a gente volta aí com novas imagens de trânsito ao vivo em várias localidades aqui da nossa capital. Olha, ontem alguns ministros do governo Bolsonaro estiveram aqui em Manaus para uma reunião com governadores do Amazonas, Acre, Rondônia e Roraima sobre a questão das queimadas na Amazônia. Nesse encontro, o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, criticou estudos que mostram que a Amazônia está em chamas e o ministro também garantiu que o Brasil é o país que mais preserva as suas florestas. Na sede do governo do Amazonas, o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, afirmou que África, Sibéria e Alasca têm problemas superiores ao Brasil em relação às queimadas. Afirmou ainda que o país é o que mais protege suas florestas. Não há nenhum país do planeta que tenha florestas nativas como o Brasil tem, no percentual que o nosso país tem, de tal forma que nós, nesse momento,
olhamos para o extraordinário trabalho coordenado pelo Ministério da Defesa e uma das propostas que vamos levar da reunião com os 9 governadores é para que a GLO não se encerre no dia 24 de setembro. Estiveram no encontro em Manaus os governadores do Acre, Rondônia e Roraima, além do ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, e da Defesa, Fernando Azevedo, e o secretário-geral da Presidência, Jorge Antônio de Oliveira. Além deles, a comitiva enviada pelo presidente Jair Bolsonaro para discutir a questão das queimadas contou com os presidentes do INCRA, IBAMA e FUNAI. Durante a reunião com os governadores da Amazônia, Onyx Lorenzoni criticou estudos que mostram que a Amazônia está em chamas. Segundo o ministro, queimadas são diferentes de focos de calor. Por conta das ações do governo e dos militares da Operação de Garantia da Lei e da Ordem, a GLO, o governador do Amazonas disse que o município de Apuí, no sul do estado, saiu da lista de emergência. Os últimos números que nós temos referentes aos dias 1º e 2, já tivemos uma redução de 24% em relação ao mesmo período do ano passado. Em seguida, durante a tarde, os ministros estiveram visitando com o governador o Centro de Instrução de Guerra na Selva, o CIGS. O secretário de Cultura, Marcos Apollo, né, secretário de Cultura do Estado do Amazonas, informou aí que a fusão das secretarias de Educação e Cultura está descartada. Extinções, fusões ou incorporações de órgãos da estrutura administrativa vão depender aí da aprovação da Assembleia Legislativa. O texto da reforma chegará à casa em forma de projeto de lei. Segundo o governador do estado, Wilson Lima, vai haver aí uma reforma administrativa aqui no Amazonas para corte de custos. A gente fala agora da Operação Erva Daninha, da Polícia Civil, que prendeu 7 pessoas aqui na capital. Todas essas pessoas são suspeitas de participação em diversos homicídios. Vamos ver. A operação teve início no dia 29 deste mês e resultou na prisão de Breno Jonatas Martins de Souza, Bruno Brandão Frota, Diogo Lima Bentes, Maria Eduarda dos Santos Souza, Gustavo Pavão de Souza, Marcelo de Souza Reatec e Van Clay de Souza Fonseca. Todos são suspeitos de envolvimento a assassinatos cometidos na zona leste da capital. Prendemos drogas, né? Dinheiro do tráfico, oriundo do tráfico. E fizemos também algumas prisões. Um dos indivíduos, considerado para nós o líder dessa facção, ainda conseguiu fugir e já está identificado, já está com mandado de prisão decretado contra ele. E agora é questão de tempo para que possamos localizá-lo e prendê-lo. As mortes aconteceram entre os anos de 2015 e 2019. O mais recente foi o de Maura Prado, que na época tinha 24 anos. Segundo a polícia, ela foi sequestrada na rua Samambaia e levada ao bairro Tancredo Neves, onde foi executada na frente da filha, de apenas 2 anos de idade. O suposto líder do grupo é Zaqueu de Souza Mendonça, que está foragido. A polícia pede para quem tiver alguma informação sobre o paradeiro dele ligar para o número 99385-7963. Olha, mais uma vez os moradores da Zona Sul aqui de Manaus foram aterrorizados com intensos tiroteios. A polícia conseguiu ainda prender 6 integrantes de uma facção responsáveis pelo ataque desta noite. Com esse grupo, a polícia encontrou um arsenal de armas e também munições. Os bandidos sujos de terra deixam evidente que a captura deles não foi fácil para a polícia. O grupo pertence a uma facção criminosa e promoveu terror, mais uma vez, aos moradores da região sul de Manaus. Armados, eles trocaram tiros com suspeitos de uma outra facção. O ataque se concentrou em 2 pontos do bairro Betânia. Depois do tiroteio, os criminosos tomaram de assalto o carro de um casal que estava lanchando na Avenida Silves. Os policiais, sabendo dessa informação, iniciaram uma perseguição pela avenida, que só foi terminar já no Distrito Industrial, na Avenida Danilo Areosa. Não houve reação. A viatura, a equipe deu voz de comando, deu voz de parada e eles não reagiram. Eles não reagiram, se renderam, a gente mandou descer e todo mundo desceu. E posteriormente foi feita a busca pessoal e foi encontrado os armamentos. Com a quadrilha, os militares apreenderam uma pistola .40,
3 revólveres calibre 38 e também munições de variados calibres. Os 6 suspeitos foram autuados por porte ilegal e associação criminosa. Mais uma vez esse terror na zona sul de Manaus, né? Até quando é a pergunta que fica? Um avião monomotor sofreu uma pane grave no momento em que decolava do aeródromo do município de Canutama, que fica na região do Alto Rio Purus, no interior do estado. Em nota, o governo do Amazonas informou que o trem de pouso da aeronave quebrou antes da decolagem. Nessa aeronave estavam 3 bombeiros militares que realizaram formação de brigadistas florestais no município. Graças a Deus, aí ninguém ficou ferido. Bom, um advogado foi preso, suspeito de integrar uma quadrilha que planejava roubar um banco aqui na capital. Com ele e mais 2 comparsas, também foi apreendido um fuzil. A polícia chegou até o trio depois de receber uma denúncia anônima. Foram presos Einar Walter Cruz Obano, Rodrigo César Campelo Soares e o advogado João Carlos Pinho de Araújo, que já responde a um processo pelo crime de lavagem de dinheiro. Vale ressaltar que, segundo ele mesmo, ele já tinha sido preso em Tabatinga pela Polícia Federal devido ao crime de lavagem de dinheiro. Os homens estavam neste carro, modelo Corolla, quando foram abordados na rua Dona Mimi, no bairro Morro da Liberdade, na zona sul da capital. Segundo informações da polícia, a denúncia dizia que a arma estava escondida no para-choque do veículo e que seria utilizada para roubar um banco da capital. Isso é a denúncia, né? Pode ter relação mesmo com um possível crime de roubo ou pode ter relação com o tráfico, né? Isso vai ser investigado no decorrer do inquérito. O fuzil modelo AR-15, calibre 5.56, estava enrolado em um plástico e escondido no para-choque traseiro do veículo. Olha, você vai ver a seguir, um homem suspeito de matar o cunhado a facadas é preso em Silves, município do interior do Amazonas. A família acredita que a irmã da vítima foi quem ordenou o assassinato. Agora são 6 horas e, com a produção, 12 minutos. A gente volta já já.